Mas, evidentemente, a gente vai começar a falar do Atlético Mineiro, da classificação do Galo para a final da Libertadores. O Atlético está na final da Libertadores e a gente vai até o Estádio Independência com Luiz Carlos Júnior, o Lédio Carmona e o Belete. Eu vou passar para vocês uma cena de bastidores que vai servir para introduzir essa conversa aqui. Ainda há pouco os três estavam assim, ó, respirando, inspirando e expirando. Eu imagino a pressão, a emoção, presenciar isso, o clima, a atmosfera do estádio, como gostam de dizer os narradores, realmente deixa todo mundo num estágio de cansado. Que momento é esse, Luiz? Quando você fechava os olhos agora e... Diga lá, meu amigo, boa noite. Boa noite, amigo Lino. É um momento, de certa forma, ter contado uma história que literalmente entra para a história do Atlético. Talvez o jogo mais importante de 105 anos de existência do tradicionalíssimo Clube Atlético Mineiro. Acabou o jogo, aí a adrenalina dá aquela baixada. Você para pensar, pensa, que jogo, que coisa impressionante. Você se põe no lugar, no meu caso específico, eu não sei se Led e Belete fazem isso, eu me ponho no lugar do torcedor e fico pensando, nossa senhora, que emoção, que jogo, como foi assistir a essa partida. Quer dizer, um jogo realmente espetacular, com todos os ingredientes. Vamos lá, gol aos 2 minutos. Então começa, tá tudo certo. Você cria uma expectativa de, beleza, vou definir isso rápido. Faço 2 gols no primeiro tempo, faço mais um, faço mais 2, ganho, elimino. Aí, de repente, o Newell's começa a entrar no jogo, começa a jogar como o Newell's, a cozinhar. O segundo gol não sai. Aí, acaba a luz, amigo. 11 minutos de interrupção, falta luz. O Cuca coloca o Guilherme, tira o Bernard, tira... Ele tirou o Bernard e tirou também o Tardelli. Parecia que não daria certo. Coloca o Guilherme, coloca o Alexandre. Aí, de repente, o Guilherme acha um chute no fim do jogo. 2-0. E nos pênaltis, São Vitor. Quer dizer, todos os ingredientes. Aquela história que o Milton falou no fim do jogo, né, que o Vitor pegou o pênalti. Bom, o que um roteirista gostaria mais, né, Belete? Final feliz, né? E ainda com final feliz. É importantíssimo. Afinal de contas, no nosso filme aqui, Lédio Carmona, temos um final feliz. Exatamente. A campanha do Atlético é um filme espetacular. Já poderia... Tudo bem que tem a final, mas já dava um filme, todos os ingredientes, todos os capítulos que tivemos até agora, já daria um grande filme com uma grande audiência, com certeza. A minha carência capilar comprova que eu já vi muita coisa no futebol, Lino. Agora, quando eu vejo um jogo desse em loco, no estádio, consigo presenciar de perto toda essa emoção, me dá um certo agradecimento por ser jornalista, por ter tido mais essa oportunidade. São chances, são momentos assim que você nunca vai conseguir apagar da sua mente. É muito legal estar aqui, de ter presenciado toda essa epopeia que o Atlético conseguiu para chegar à final. Pois é, imaginar que daqui a 50 anos, nos arquivos do Sport TV, quando forem buscar esse jogo, tá no ar, né, galera? Presenciar um momento para a história desse clube, que é fundamental, né? Para os jogadores, e jogadores sabem disso, Luiz, mais que para eles individualmente, para esse clube é ainda melhor. Bom, falta ainda a final, mas vamos trazer os melhores momentos aqui no Sport TV News da histórica classificação do Atlético Mineiro sobre o Newell's Old Boys. Como eu falei, o filme começa super feliz, né? Exatamente. O Atlético começou muito forte, né? Mordendo, impedindo o Nils de sair com a bola. E numa saída errada do Nils, quase aos 3 minutos, ainda não eram nem 3 minutos, Ronaldinho recebe e bota a bola no espaço vazio para a projeção do Bernard. Conclusão dessa vez certa, 1-0 Atlético. O erro foi do Verdini, 1-0. Aí o torcedor foi à loucura, imaginou, vai ser mais fácil do que eu esperava. Não foi não, Belete. Não foi não, Luiz. E com esse gol, o Atlético tirou a possibilidade do time argentino fazer o que fez na Argentina. Gostar da partida, manter 70% de posse de bola. Porque o Atlético não deixou isso acontecer. Não só com o gol. Porque marcava pressão, marcava lá em cima. Mais uma chance com o Bernard, que conseguiu colocar a bola entre as pernas do defensor argentino. E uma grande defesa do goleiro. Mas o Atlético não deixava o time da Argentina crescer. E nessa chance também com o Tardelli, quase saiu o segundo gol. Sangue, suor e lágrimas. Tivemos sangue aí do goleiro Guzmán. Exatamente. O jogo ficou paralisado 7 minutos por causa dessa lesão que de fato aconteceu. Josué depois perdeu e assim terminou o primeiro tempo. Com o Atlético muito melhor, fazendo um gol e perdendo 2 chances claras. Desculpa, Led. Aquela oportunidade do Josué mostra que o time estava certinho em campo. E ainda com a reclamação do pênalti do jogo. Pênalti que aconteceu. Ele foi empurrado,
Houve o pênalti. Houve o pênalti no Tardelli, Belete. Também, há um empurrão aí fora do lance. O Jô ainda encosta na bola, tenta finalizar, mas exatamente nessa hora o Tardelli é empurrado sim. E aí o Newell's volta muito melhor para o segundo tempo. O Newell's tinha o contra-ataque bem montado. Figueiredo de um lado, Max Rodrigues do outro, Scocco, mas não teve velocidade durante o jogo. Não conseguiu assustar tanto o Atlético. Assustava pela possibilidade do contra-ataque, mas em nenhum momento esse contra-ataque foi muito concreto. Guilherme finalizou uma perto, Guilherme finalizou uma dentro. Guilherme, 2-0 Atlético. Uma bola morta, né? O Matheus vai rebater, rebate mal e o Guilherme acerta esse chutaço de fora da área. E a comemoração do Cuca, né? Eu mesmo questionei, será que daria certo essas substituições? Ele tirou o Bernardo e o Tardelli para botar o Alexandre e o Guilherme. E com 3 minutos deu certo. E aí com 2-0 tivemos pouca coisa dali para frente. Pênaltis na sequência. É, o Atlético fez o mais difícil, né, Luiz? Que foi conseguir esses 2 gols contra uma equipe que na Argentina jogou muito melhor do que aqui. E aí os pênaltis foram dramáticos também. Porque como o Atlético fez a primeira cobrança, 1-0, 1-1, 2-1, 2-2. Aí o drama voltou. É, e o piso, o gramado estava ruim no local. Alguns jogadores estavam levantando terra, levantando grama na hora de cobrar. Não estava legal daquele lado. As duas primeiras cobranças precisas. 100% de aproveitamento, aí vem o Jô. E aí parece que o drama vai voltar. É, ele bateu mal, né? Quando você vai fora do gol, pro lado principalmente, é porque realmente bateu mal. Aí o Casco bateu mal, o Richarlison bateu mal. Foi uma série de 4 cobranças erradas, seguidas. Mais uma. Aí Ronaldinho fecha. E aí a encrenca ficou pro Max Rodrigues. É, no pênalti alternado já é muito complicado, né? Então, como era a última cobrança dos 5 primeiros batedores, não aguentou a pressão. E claro, São Vitor, né? Foi muito bem na bola. Das últimas 6 cobranças, só o Ronaldinho converteu. Cuca se jogou na grama. Carlos Eduardo Lino, quero saber se você achou que a gente conseguiu dar boas definições do que foi o jogo. Bom, acho que a gente traduziu bem o que foi o jogo na bola, mas do ponto de vista do nosso sentimento, eu espero que a gente tenha conseguido traduzir o que foi esse grande jogo, Lino. A gente não é personagem, a gente é testemunha, né? E vocês conseguiram testemunhar um momento maravilhoso do que foi pro esporte brasileiro, pro futebol brasileiro, essa noite. Mas sabe que teve um momento nessa noite em que eu pensei o seguinte: o Atlético Mineiro tá cansado, tá difícil, o jogo tá acomodado, nada saía, de repente apagou a luz, rapaz. Quando apagou a luz, quando deu aquela parada, eu digo, meu, se alguém inventou isso, inventou bem. Se não inventou, foi uma casualidade que parece que deu fôlego pro time do Atlético. Era um momento, foi um intervalinho a mais para um time que já estava cansado recuperar, quem sabe, um fôlego e achar. Coloco aquele mini intervalo, aquela parada em função da energia elétrica como algo fundamental para a história que vocês contaram, Luiz. Foram 11 minutos de interrupção, o jogo parou aos 32 minutos do segundo tempo e voltou aos 43. E o Belete falou isso e o próprio Cuca disse, parada boa pro Atlético. Cuca falou isso. Porque ele havia acabado de pôr o Luan em campo e o time estava ainda desorganizado com a entrada do Luan. E ele, o próprio Cuca falou, o Belete mesmo disse, a gente referendou aqui na cabine, porque aí ele teve tempo para arrumar o time, dar mais um gás, organizar as linhas e ir pro final, pros 15 minutos finais. E foi fundamental mesmo. E até o Cuca foi um dos que pressionou o quarto árbitro a paralisar a partida. Exatamente. Em função da falta de luz. Dando uma olhada aqui para trás, Lino. Todo mundo já foi embora. Vamos falar então. Do estádio. Vamos pra final? Mas a noite vai ser de muita festa. A noite não acaba.